Sabia mesmo, hein? Conseguiu, Fabinho? Mais uma ou não? Não, eu consegui, mas eu acabei errando na zero. Ah, eu tava tirando um maior tempão e errei também na zero. Já dá pra ficar na frente do Lucas. Caralho. Quer dizer, do Java Porco. Vamos aqui, é duas de 20 aqui ainda. Ah, é? Duas, né? São 2 de 20. A gente vai... 42 graus. Olha lá. Como é que a gente sabe a temperatura? Já tá ali em cima, ó. Olha ali em cima. Tá no ambiente, vem, tá um pouco vento. Em cima da lista aí. Caralho, tá muito quente. Tá quente, meu. Vai acabar com os pneus rapidinho. Vai. Andando nesse pace aí. Vai acabar com os pneus rapidão, velho. Ó, até o oitavo, que é eu, menos de um segundo de diferença, hein. Ai, ai. Boa corrida pra vocês aí, ó. Boa corrida. Boa sorte a todos. Peço desculpa aos caros colegas por antecipação. Não. Boa corrida aí. Se eu bater, não foi sem querer. Beleza? Esse carro tem embreagem? Tem, né? Tem. Uhum. Nossa, nem testei largada. Nem eu. Ah, ele tem embreagem, eu vou meter o pé na embreagem e... Ué, couro. É. Boludo está na minha frente. Acerta ele. Cara, queimou a largada. Sincronização do Ford MS. É. É. Beto, ele tá do teu lado, Adair. Nossa, o DRS Train. É. Aí agora. Junkyard Train. Ah, droga! Shit! Bora! Vai pra lá! Lá fora não, animal. Tem que tirar o pé aqui.
É, tive que tirar agora. Caralho! Mano, eu e o Milton escapamos agora de uma. Sérgio, vai direito. Aí eu do lado aqui, hein, Milton. Passou nós. Caralho. Terceira aqui, ó. Não troca. É, eu errei. Quem que tá chegando em você? Eu. Acho que é o Lucão. Roda não, roda não. Droga. Pneu meia vida já, hein? Meia vida. É, já tá.
DRS tá... tem que esperar eles se enroscarem. Ah, já estamos passando na grama lá. Pô, daí ele tá puto, aí eu vou deixar ele passar. Caralho, vai pra lá, mano. Ah, vai grudar. Ah, lógico, né, animal? Ih, o Ariel não viu, não? Ah, vai se fuder esse Ariel Monteiro, viu, velho? Ah, mano. Vai, caralho! É culpa desse Ariel, filho da puta. Foi, aí, meu. Foi culpa do cara, ele já desceu de uma vez. Danificou meu carro. Ai, meu carro tá um caco, mano. O cara me empurrou pro muro na retona. Do seu lado, Fabinho. Já era. Oi! O Ariel? Ariel, filho da puta, velho. Tá na minha frente que eu passo nele? Vou ter que ir pro box. Quiser passar, pode passar, família. Só falar, hein. Vai indo aí, calma. Ai, o cara rodou. Agora vai pro Rubinho também. O Ariel rodou também. Filho da puta. O Ariel rodou. Eu tô no seu vácuo. Volta, tá bom, bom, bem, bote. Puxar por dentro. Vai me fuder de novo, vai jogar pro muro. Recolhe se entrar. Vai, só liberei. Boa, libera aí. Meu carro tá uma... caco, velho. Eu vou te falar, viu, velho. Esse Ariel, eu vou te falar, viu, velho. Mas não vou consertar, não. Vou embora. Não vale a pena parar, não. Vou embora. Então o Beto Ribeiro vai ganhar, cara. É, lógico, ué, né? O outro só veio pra fazer cagada. Quem consegue mais pegar o voto dele? Que é só se ele errar. Deixar pra próxima corrida. Vai ser grid invertido, não, né? Não. Não. Tá. Eu acredito que o cara me jogou pra fora, mano. Tá tirando, deixa eu pausar. Toma no cu, cara. É que você abriu e voltou pra dentro. Já tava tá fazendo a curva, caralho. Não, é, eu tive uma escorregada, alguém disse pra não ver. Bastante.
Uma belíssima carreira. É. Porra, filho da puta, não sabe dirigir. Opa! É, ó, já ficou em último pra largar na pole, isso que é malandro. Não, mas não vai ser invertido. Ah, é verdade. É verdade. Só no acerto. Tentar pegar o Tony, 5 minutos, vamos ver. É tarde da tarde lá, Fabinho. Volta aí, acabar. É. Nem um segundo deles. Olha, tá na cara. É. É, deve ter dado uma errada. A pneuzinho já tá chorando já. Roda não, não roda não, safado. Ah, não, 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 não. Quase. Quase que o cara tá rodando, ele vai entrar pra pista. Ah, é um coragem, Deus. Parei, parei. Caralho, viu, mano? Não sei que ele... pariu, velho. Mas errou. Eu tirei o pé bem na hora que você entrou, caralho. Você entrou lá na frente, porra. Porra, tomar no cu. Você bateu bem depois. Não, eu tirei o pé do acelerador bem na hora que você tava rodando, Zé.
pariu, roda, fica do lado esquerdo, você atravessou a pista. Cara, o carro tava indo pra lá, eu tinha que fazer. Se eu brecasse lá ia ser pior. Tirei o pé do acelerador no meio da curva, aí rodou. O meu carro foi embora. Agora sem pneu tá foda, hein? O boludo rodou. Passei ele. Risadão. Porra, mano. O que, filho? Ah, vai tomar no cu, velho. Brincadeira. O que foi? Pô, espalhou na curva, jogou lá pra fora, cara. Sai da grama.
tinha que ser aquele Ariel cabaço do caralho mesmo, velho. Chegou atrás de mim. Desconta nele agora. Vou meter a boca nele lá agora. Na frente daquela bancada que eu te dei lá que você atravessou. Quase que você perde a décima também, hein, Fabinho? Ah, tá louco. A nona, sei lá, a décima, sei lá. É, décima, nona, é, sei lá. Nona ou décima. Ah, é, porque o Matheus tá com 10 segundos, por isso que ele pulou pra décima. Ah, então é isso. Ganhei uma. Você é louco. Oxi. Ah, concentrado ali, a hora que errou já fode. É, né? Já ferra. O pneu já foi na nona. Você assustou com o coração. Na hora que ele foi, quando ele voltou, eu tive que aliviar um pouco do acelerador, senão eu ia encontrar ele no meio da curva. O Ariel, quando você tá do lado dele, ele vem pra cima de você como se não tivesse ninguém do lado, velho. Eu vou falar pra ele assim, ó. Eu freio umas 4 vezes pra não bater na tua traseira. Eu não vou frear mais, eu vou falar pra ele. Vou até lá no coisa pra falar lá agora. E agora, tem que sair do lobby e entrar de novo? Não, vamos ficar. Tá. Fica esperando. Não tem que ir lá, peraí, eu vou entrar lá. Não, peraí. Vocês vão lá, é. Vão pra entrevista. Até quinto ou não? Até quinto, vai lá, Lucas. Preciso arrumar um lugar melhor pra pôr essa câmera, viu? Mais de lado. Motorzinho é, fica gritando, mano. Eu? Esse carro tem DRS? Não. É só acelerar. Só acelerar. Hã? Só acelerar, não tem DRS. Ah, tá. Eu ouvi em algum momento aí o Lucas falar alguma coisa de DRS. Não. Ah, só faltar. Puta, judiação aquela hora lá. Eu fui. A primeira facilitada que eu dei foi joia, né? Sim. Aí na segunda deu uma embolada lá. A primeira eu consegui, aí veio um outro cara. Você passou, veio um outro. Mas eu consegui dar o X nele e ainda recuperar. É. Né? Aí você deu aquela errada, ficou pra trás, aí eu. É, a segunda acho que você foi por dentro, né? E aquela curva por dentro é dura de fazer, viu? Culpa sua que errou, porra. Alguém me ouve? Eu tô te ouvindo, Sérgio. Ah, meu Discord deu um bug aqui. Vamos lá na. Ah, vai ter outro quali. Mas já tá. Ah, treino 50, classificação 10. Não, não pode ser treino 50, tá doido? Sim. É, tá mesmo. Não pode. Tem que falar pro José, gente. Ah, ele deve mudar. Ah lá, já mudou. Tem outro? Vai ter outro quali. É verdade. 5 minutos só. Agora é uma volta. É uma volta. Quem foi, foi. Quem não foi, não vai mais. Jesus amado, uma volta, hein? Assim que é bom. Se errar, lascou. É. Let's go. Já avisei o boludo lá, falei, ó, você me fechou 4 vezes, eu não vou frear mais quando você jogar o carro pra cima de mim. Isso aí. Eu escutei. Falou mesmo? Falei. Falou. Ao vivo ainda. Vola, Titocha. Ao vivo. Aí. Ó, boa. Você defender a posição é uma coisa. Claro. Agora você puxar o carro na hora que o carro já tá com o bico lá e fazer o cara ter que tirar o pé pra não bater... É completamente outra, cara. É, tá lógico. Por dentro. Freia mais cedo, caralho. Exatamente. Lógico, é.
Não, sabe o que acontece, Lucas? Você pega o vácuo, puxa de lado, quando você já tá do lado, ele joga o carro pra cima de você. Aí não dá, pior ainda. Aí não dá. Pior ainda, né? Aí você tem que tirar o pé, que senão bate o carro, cara, entendeu? É. Ó, quer defender a posição? Puxa pra posição que vai defender antes de eu chegar, porra. Não na hora que eu tô lá do lado, quase. Dirigir, cara. Alguém passou por cima de alguém aí. Já tá rolando? Já. Vai daí, vai lá. Meu caiu, será que ele caiu depois da corrida? Eita. Sorte. É. Caiu Discord, caiu. Fiquei travado, saí do... Duas voltas, né? É, dá pra dar duas ou três. Então, libera, libera. Ixi, não vai ter nem pra... Você já conseguiu ir pra pista? Já estamos correndo, já. Estamos na metade da volta já. Não, é quali. Não, é quali, é 5 minutos de quali. É 5 minutos de quali agora só. Puta, então ferrou, velho. E agora eu tô pra trás de um monte de Zé Mané aqui, velho. Segura aí, Roberto. Caraca, eu fui dar risada agora, quase que eu vou direto, ó. Teve que tirar o pé, né? Não vai dar, velho. Pode ficar emocionante, Adair. Vou conseguir dar uma volta só. Mas você precisa tentar pegar o vácuo aqui do Lucas, mano. É, meu Fabinho é mais rápido que nós. Tem um cara saindo do box agora. Lucas. Bora, não, vambora. Meu Deus do céu, o cara para na curva, velho. Salvar essa volta aqui, velho. Tirou corrida. Todo mundo tem que salvar uma volta, mano. Perder tempo pra não bater no Lucas. Vai, Fabinho. Não tinha o que fazer, vai. Não, não, passa, velho. Eu perdi tempo por causa do. Que eu, senão eu ia bater no Lucas. Vem atrás, Robertão. Não foi pro lado, vem grudado atrás. Aí você freia, eu não freio no mesmo tempo que você e te arrebento e nós acaba com as duas voltas. Vai embora, não. Freia. Porque o que acontece? Você vem com o dente, você vai perder tempo. Sim. Ó o Ariel, ó o Ariel, ó, ó o Ariel, me tirando da corrida, ó, ó, ó. Não vou frear, mano. Vai bater na sua mãe. Sério? Olha, de novo. Caralho, escutou o barulho daqui. Você escutou? Eu escutei. Ah, vai, mano, sai pra lá, velho. Essa volta eu já perdi.
vou colar em você. Vem que eu abro pra você passar. Tá. Vai fuder, vai fora. Cuidado. Ó, o Ariel. Bateu. Adivinha quem é? Adivinha quem é? Adivinha? Adivinha? Quem foi, Alberto? Ariel. É a classe da segunda ou é a primeira ainda? Não, é da primeira. É a segunda da primeira. Ah, não dá mais tempo. Que f... Nossa, nem vou falar nada, velho. Tava baixando 3 décimos. Não dá mais tempo. Você viu que eu ainda joguei tudo pra você vir? Eu vi. Aí você viu que ele foi junto e bateu em mim. É, ele não quis tirar o pé. Não quis. Aí acabou com a minha volta, cadê ele? Ai, perdi a volta. Olha lá. Caralho. Olha lá, ele não conseguiu fazer uma volta. Caramba. Eu não acredito, eu tava vindo rápido pra caralho, velho. E eu me lasquei. Mas tá beleza, vamos lá. Foi o Scheidman, Roberto. Não era foi o Scheidman? Foi o Scheidman. Puta que pariu. Puta que pariu, que foda. Só que ele conseguiu fazer uma volta, né? É, então. E você não. E eu não. Olha aí. Olha o prejuízo, ó. É, ele pediu desculpa, Roberto. Olha lá, ó. Ah, ele beleza. É, ele foi. É que ele veio muito querendo frear onde não dava mais. Por isso que ele foi pra grama. Malandro, vai ser Deus nos acuda essa largada. Você não conseguiu fazer uma volta aí, Lucão? Mano, eu bati ali, né? E aí a segunda volta foi o carro batido. Aí. Aí não dava. Ó, o Sérgio ainda conseguiu fazer duas voltas, Sérgio. Nós estamos no meio do pack, hein, o Lucas. Eu vou com a faca no dente, Roberto. Também. Não quero nem saber, eu vou abrindo o caminho, velho. Meu alvo, meu target é o Risato. Cara, mas vou te falar, viu, velho? É de descolar o rego da bunda. É. É foda. Olha lá. Boa. Porra, pena aqui. Ai, Deus. Vamos lá. Vamos ver se... Chapei a porta do Adair aquela hora, minha frente danificou. Ah, sabia que não tinha passageiro. E já tava. É melhor largar de primeira ou de segunda, cara? Primeira. Ó, eu não sei vocês, mas o feio pra trás pra mim é o que resolve. Ah, não, eu não vou mexer nisso agora, mas nem que a vaca tussa. Ah, Roberto, eu recomendo pelo menos 2 pontos pra trás, cara. É? Eu ponho 4. Ô, Dail, falta você. Não, imagina, já apliquei o Matheus. Falta o Matheus. Nossa, o Dail pra mim não deu aqui, ó. Ih, alguém já queimou. Tony Foster acho que já queimou. Pra além deu largada então. Ah, é, não, é verdade. Aqui parece que eu vi ele andar. Boa corrida. Eita, Tony. Vamos, Tony. Ei, mas vou falar, hein. Tony não largou, me lascou. Caí pra último. Bora, daí, bora. Mas ele não tem capacidade de chegar em nós não, velho. Ele só chegou, ele só passou eu por causa do coisa que estava na frente, estava lento. Bora, vamos concentrar. já virou. Vai dar ruim. Ai, caraca. Menos rádio aí, moçada, menos rádio. Destruction Derby. Oh,
estralada nessa curva pra mim toda vez. Cadê o Beto Monteiro? Tá em 13º, na minha frente. Tiro pra dentro e ia bater em você lá atrás. Caralho, Fabinho. Caralho. Adair. Oi. Você tá me vendo em segundo? Tô. Beleza, porque aqui pra mim eu tô andando em primeiro, você nem existe pra mim. Chegando no grupo da destruição. Meu Deus, subi na fumaça.
caminho, ali é o... Daí eu vou deixar. Ai, caraca. Assustei com o Tony. Ah, rodei. Tive que tirar o pé, rodei. Alguém me ouve? Pô, tamo ouvindo sim, Sérgio. Tá muito esquisito a minha internet aqui. A minha corrida tá muito esquisita. O Ariel chegou aqui, o Adair. Ai, caralho. É o Shaidman. Ah, é o Shaidman que tá atrás de vocês, Adão. Shaidman, tá batendo. O Ariel tá batendo aqui com o chuveiro aqui, bateram. Ele quer passar os caras batendo, mano. Segurar aqui pra não bater nele agora, mano. Ele tá por dentro aí, cuidado. Tô vendo, valeu. Caraca. O cara apareceu na minha frente, mano.
passou, Fabinho? O quê? Ariel? Passei. Quer que balança também? Eu gosto. Não, deixa eu passar, pô. Mas tá, economiza pneu, pô. Mano. Dá uma seguradinha, foi bom.
Cuidado que ele vai vir tudo por dentro aí. Vocês vão correr a outra corrida? Outra? É, vai ter outra 10 horas. Ô, bobo. Nossa, agora. O que aconteceu aí? Nossa defesa foi perfeita em duplo aqui agora. O Ludo tem que passar a gente por fora, os dois. Bora. Ele rodou? Rodou. Que você pegar naquelas tartaruguinhas brancas, o carro vai lá fora, mano. Ele pula, né? Tem que ser na linha branca. Tem que subir em cima. Se pegar de lado, ela empurra pra fora. É isso. É. Lucão, no final aqui a freia um pouco antes. Você tá indo muito pra borracha. Tá. Golinho antes aqui. Ó, espera. Aí dá pé, ó. Tá aqui na seta, ó. Entra na borracha aqui, ó. Boa, quase que eu rodei agora. Feio de vaca. Para mais ali, a borracha tá no meio da curva. Beto Ribeiro rodou. Ai, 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 esse cabelo é uma merda. Ai, ai, ai. Última volta? É. Pode dar um bigodinho aqui. Entendeu? Meu, não vai ter. Vai acabar essa volta. Tomar cuidado, já tem retardatário lá na frente, hein? É o Daniel Lou, é o dono louco lá, o Daniel Lou, cuidado. Claro que o cara tem DNA louco, hein, velho? Mano, isso aí já deve estar na tremedeira. Eu? É, lógico. Ó, oh, mano, quase estourou na minha traseira aqui. É, os caras querem frear onde que não dá. Não vai dar tempo de chegar nele, daí. Se Deus quiser. Pode tirar o pé que eu não passo, se quiser parar, se quiser não, tirar o pé. Eu só vou tomar cuidado, aqui, não vou tirar o pé, tá bom? É, mas não vai dar pra chegar nisso. Tá bem. É um site, de uma atrás de você aí. É, então, afobadão que tá hoje. É.
Acabou, falou, né? Que eu ganhei, Adail. Tô falando. Hã? Ele falou que eu ganhei. Você pra mim tá com retardatário. Tá... Pra mim, o Adail tá em 14º. É, eu falei que minha internet tava meio. É bug. Você vê quando não tem um idiota andando, como dá pra andar normal, sem problema? É, ele bateu em mim aqui, você viu? Bateu e jogou pro muro aqui. É que é afobado, não sabe esperar, viu? Pô, a gente trocou a posição entre a gente e, meu, sabe, sem... É. Dá pra ficar trocando sem jogar o amiguinho aqui. Yes! Eu larguei em primeiro, deixei o cara passar na primeira curva, cara, pra evitar o problema. Perfeito, você sabe dado que é. Então, e ele só passou porque o cara tava lento na minha frente. Eu tive que frear pra não bater no cara, ele veio e passou. Só que aí você põe do lado dele e ele te fecha. Você põe do lado dele e ele te fecha. Você entra na curva, ele fecha pra dentro da curva. Porra, vai se fuder, velho. Ô, qual que é a senha do treino 2 lá? É SB Extra 22. Aí, Milton, sexto, pô, parabéns. Ah, essa eu consegui fazer uma corrida decente. Boa. Bora lá, boa, pra lá. Boa, Miltinho. É. Não, não pode sair daqui ainda não, não pode sair ainda mas não. Mas também só deu nós, velho. Só deu nós. É? Só deu nós, ó. Eu vou ser risado Fabinho, com não... Fabinho, não sai daqui ainda não. Espera aparecer o placar. Ah, não. No Discord você pode ir, só não pode sair do jogo. No Discord pode, só não pode sair daqui. É. Não acaba nunca. Robertão, sai da minha aba, Robertão. Vou encostar o carro, vamos pra lá, Odair. Vou encostar o carro. Você fica freando nas curvas, porra? Poxa, hoje tá terrível, hein, meu? Ele ainda não recolheu o carro, Roberto. Eu vou. Exato, eu vou ir um pouco mais. Eu parei aqui. Já, só parar o carro, só não pode desconectar. Só largar o carro pronto, parado. Ele já levou o carro. O meu ainda não. Agora pode. Vamos pra lá, certo? Meu ainda não foi. Puta, tô falando que meu tá bugado pra cacete. Eu vou até o fim, senão é capaz de não aparecer no resultado. Agora eu vou lá pro outro. Vou esperar aparecer o... Aí, pra mim ainda não desconectou o carro. Caralho, todo mundo que tá atrás de mim virou volta mais rápida que eu, meu. É. Vou entrar no servidor, no outro servidor lá. Hoje vamos ter corridas até... Até salvar essa merda caso dê algum problema. Esse eu vou salvar que eu quero ver. No final o Ariel veio pra cima de mim e se fudeu. Ô, vocês não cansaram de correr, não? Chega. Eu vou correr, não. Essa corrida não cansa. Caraca, meu, deixa nós lá, tem pouca gente, pô. Olá, Vitão, agora mais um, hein? Você vai também, ô Milton? Hã? Vai também para as outras duas? Eu não entendi. Você vai correr as outras duas também? Ah, vambora lá, meu. Vamos lá. Acho que não vai dar na classificação lá, parece. Ah, não pode ser. Ele só vai começar a hora que... É, eu não tô entendendo, porque aqui tá escrito waiting for host, qualificação, eu tô aqui já, né? Aham. Já podemos sair daqui, eu acho, né? Lógico, já tô entrando lá naquele. Ah, já tá entrando naquele. Eu já. Tô esperando só ele deixar, ele habilitar. Ah, ele, não, o Zé acho ele que... Ele falou na transmissão aqui que ele vai fechar o servidor de treino e abrir outro. Ah, tá. Ah, então beleza. Então nem adianta entrar. Nem adianta entrar. Até porque esse servidor aqui tá com 2 minutos de quali só. Não tá com nada de treino. Nada eu de vou coisa. Sair daqui também, né? É, vou esperar abrir o outro. Porra, o bagulho não apareceu a senha pra mim, eu nem treinei. Entra. Não sei nem pra que lado vira. É, até parece. Peraí, é o... Não, não, ainda vai, ele vai abrir outro, Milton. Tá, não é nem o treino for fun, nem, não, o, nem não, o outro. Não, ele vai abrir outro. Faz... O outro foi o que vocês acabaram de correr, não foi? É. Pessoal da corrida 2, sem esta nova elite, não aparece pra mim. A senha tá nova elite, sim. Então não apareceu pra mim também, não. Isso aí você viu aonde? No Discord? É, no grupo. Os caras reclamando que não tava vendo a senha, mas a senha tá lá, sim.
Puta, eu fui pra 14º, acho, no começo da corrida. Eu fui pra último. Cheguei em décimo. Aqui, ó, DTM 92. Ô, gente, como que a senha não tá... Ih, não tá mesmo. Sumiu. Ah, é porque ele vai fechar, ele vai abrir outro, por isso. Realmente não tá lá a senha. Ah, eu sei por quê. É que tava programado pra começar 10h10. Aí a senha some mesmo. Mas, Feijão, é SB Extra 22. É, não, eu consegui entrar aqui. Se ele abrir, né? Outra, ele vai abrir outra, né? Não, mas esse essa não vai valer mais, vai. É, eu acho que vai ser a mesma senha, ele só vai abrir outro servidor. Puta, que confusão, caralho. Ah, tem um servidor aberto em lobby aqui, ó. Oh, precisa se cadastrar pra segunda corrida agora? Precisa. Tem servidor aberto? Ah, não. É, tem, mas a senha tá inválida. Tem um servidor que tá em lobby aqui. Ah, eu tenho um aqui que eu tô. É a mesma corrida, com a mesma pista e tudo? Tudo igual. É uma coisa, é que tinha muita gente e ele fez duas corridas. É que tinha muita gente inscrita. Que... Quem tá no lobby antigo sai, vai criar um novo. Vitor, parece que você tá no antigo ainda. É, tô saindo aqui agora. É só o Vertão que tá. É, eu saí. Qual que é a senha, hein? Eu acho que é SB Extra. Não, não. SB Extra 22? Eu acho que vai ser, mas tem que te esperar você ele abrir, né? Você cadastrou nessa corrida, Sérgio? Sim. Na verdade, eu cadastrei pra segunda. É, eu cadastrei pras duas. Uma tava na fila de espera, outra tava... Na outra eu tava na fila de espera. Ô, Adail, como é que eu vejo a extra? Entra lá agora, Adail. Entra lá, vê lá. Vê lá se, vê ah, se não, não vai conseguir. Não, não vai conseguir. Não vai conseguir. Porque, porque o horário da corrida tava 10h10. Mas tá aqui a... Abriu, Roberto? Ainda não. Fala com o Zé. Fala com o Zé que você entra, Adail. Porque não vai dar pra fazer pela Velix mais. Porque já passou do horário. É fazer que nem o Roberto fez, entrou, né, Roberto? É, entra e acabou, mano. Aí ele vai te quicar. É, não tem nada. Falar com ele. Não, mas aí avisa ele. É, avisa ele. Então, fala. Entra lá e fala com ele. Faz a inscrição lá, Dail. Não dá pra fazer. Acho que não consegue mais. Não consegue fazer mais. Eu vou tentar falar com ele. Porque já passou do horário, meu. E outra coisa, Risato, mas será que não tá lotado o lobby? Não tava, tinha cinco vagas. Tá aberto, pra mim aqui, deixa eu ver. Tinha 5 vagas, Adail. Tem 17 inscritos, tem 2 vagas ainda. Não dá pra me inscrever. Qual que é? É o Simulador Brasil ou o Treino For Fun? Tem 2. Não, não vai entrar ainda em nenhum não, ainda. Ainda não abriu ainda, ainda não abriu nenhum ainda. Ainda não abriu não, nenhum? Peraí, não. Eu vou tentar falar com... Aguenta aí. Tá. O Zé. Fala que o Adail vai entrar, pronto. Ô, Feijão. Mas ele não tá em lugar nenhum aqui. Oi. Vocês fez a inscrição aí na... tá. Você conseguiu fazer na segunda, né? Aquela hora, né? Eu acho que ele abriu de novo aqui, ó. Sim, consegui sim, mano. É, tá aqui, Simulador Brasil Grupo A, só tem então... um, acho que é ele, né? Eu acho que ele abriu agora, hein? Acho que é esse Grupo A aqui, né não? Deve ser esse aqui, só tem ele, porra. Só tem um. Deixa eu ver lá. Vou entrar, vamos ver. É. É o Grupo A? Vou ver se é, peraí. Se for a mesma senha... É isso aí, pode tá. Entrar, pode entrar, pode entrar. É isso aí, SB Extra 22. Cadê o Risato? Ele foi, acho que no outro canal. Pô, tá cheio de gente já lá, caralho. É. É, mas será que tem vaga? Vai, Adail, entra aí, tinha 2 ainda. Na hora que terminou a inscrição ainda tinha 2. Então pode entrar. Só avisa, só manda no grupo assim, José, vou entrar na segunda corrida. Pum, pronto. Eu não faço parte do grupo. Ai, caralho, tá. Ah, já entrou, acabou. Pronto. Já entrou. Vê quantos caras tem aí. Vocês conseguem ver? Agora tem 13. Tem qualquer coisa ele me quica, né? É. Tem 12 mais o José até agora. Cadê o Fabinho? Fabinho? Ele não vai? Ele ia, não ia. Ele vai. Ele deve estar aí no Famijacho. Ô, Adail, ele tá tentando lá. Aí, sim. Ô, Fabinho. Ah, tá bom. Entra aí, Fabinho.
Aonde? No servidor, ué. Já liberou? Já. Já. Mesmo o nome do servidor anterior, só que a senha é a extra lá. Ah, perfeito. O Lucas desistiu. O Lucas saiu? É, ele não tá aqui, né? Não, eu não vou, não. Não? Ah, não vai, Lucas? Ah, não. Quatro corridas igual, não. Eu também acho bastante, velho. É porque a ideia era que ele não conseguiu entrar na 1, entrar na 2, né? É. É que nós somos... Vocês querem que saia? Não tem problema também. Não, mete aí, porque... Não, tô brincando. Vamos aí, porra. Cai. Vamos lá. Sacanagem, só. Vamos andar junto com as felas pra gente tentar aprender um pouco. Tem 15 pilotos já. É. O Sérgio já entrou? Não. Não, o Sérgio já vai entrar. Não, mas ainda tem 5 vagas ainda. É, ele tava falando. Eu falei, hein? Tem 5 vagas. Ai, ai. 5 não, né? 4, porque o José tá dentro. E aí, Feijão? O Sérgio acabou de entrar, ó. É, o Sérgio entrou. Agora o Feijone está na área, hein, galera? Feijone vai vir forte aí. Vai. Vai vir apavorando todo mundo. Fala, Roberta. E aí? Oh, ainda bem, ainda bem. Tá vendo? Nada, se não véio. Fosse a corrida 2, você não tinha corrido hoje. Tá vendo, bro? Nem fala, mano. Da hora. Nós viemos correr só pra prestigiar você, Feijão. Ah, daí eu. Ele não conseguiu escrever você agora. Não abre mais. Ah, mas tem vaga. Serve. Ele que me kique, então, lá. Caramba. É, corre ele aí. Vai ficar. Tá bom, deixa ele quicar, não tem problema. Nós viemos correr agora só pra prestigiar o Feijão agora. Eu não sei nem pra que lado vira. Aham. Ah, é. Quem não te conhece, Feijão? Quem não te conhece, que compra. Não, mas eu nem... Agora eu não lembro... Eu não treinei nada hoje. Ah, mas treinou desde a semana passada. O José vai me quicar porque eu dei uma enrabada no Ariel lá, que ele... É, você chamou a atenção do pupilo. É. Você falou em português ou espanhol? Falei em português. Você acredita que a minha conexão caiu logo depois da corrida? Da primeira corrida lá, né? Puta, cara, se cair antes, não registrava meu resultado. Esse país vai pegar fogo, velho. Nossa, eu não quero nem ver. Vai pegar fogo, velho. O Bolsonaro ainda não deu nada, não falou nada, né? Tá armando. Tá... Como é que é? Vai falar o quê, cara? Justiça armando ordena bloqueio do WhatsApp, velho, por 2 dias? É isso mesmo? Sim. A partir dessa noite? O quê? Eu não tô sabendo, não. Ainda não li nada. Tem uma notícia aqui, hein? O que tem? Fake news. Qual é a notícia aí, Roberto? Que vai bloquear o WhatsApp 2 dias. Você é louco? Nem pode, acho, velho. Ah, é provável, viu? Não, tá não louco. Tem nada disso. Acho que não, acho que não. Telegram. Acho que é... Bora pra corrida, moçada. Acho que é fake. É, esse Brasil tá uma zona. Quantos se inscrevem? Quantos estão aqui? Só é o começo do que tá piorando. Nossa. É, antes de melhorar, vai piorar bem, né? É. Ai, caralho. Não, você vai ver na hora que ele começar a nomear o time dele. Meu Deus. Aí vai ser foda. Nossa. É. Sabe aquele time que você fala assim, dá pra ganhar de 1-0 e toma de 8-1? É isso aí. Nossa, tá quente pra caralho. Tá. É. Vai terminar só o bigodinho. O meu terminou sem. Foi só aquele bigodinho de falando. Olha o Roberto jogando sujeira pra mim. Eu não saí na pista. Não, mas a pista lança coisa, não joga pedra. Joga pedra, tá. É engraçado isso aí. É borracha. É borracha. É macarrão, né? Borracha. Faz uma borrachada, mas seguro da pedra. A gente quebra os para-brigas é assim. Ai, caraca.
É mesmo, joga mesmo aí, assustei com uma pedrada aqui no feijão. É, coisa nova do automobilista. Automobilista. Tomou linguiça? Tá aí o jatinha já, o coisa jatinha, pecar, velho. É, né? Mas acho que eles não tinham colocado no automobilista. Sabe outra coisa que tinha no pecar? Folha, que aqui não tem. Pelo menos eu nunca vi. Fica esperto. Bora, aqui, Roberto. Ó. Bora, Roberto. O Ariel tá quase batendo isso aí. Pode ir, Fê. Você tá longe de mim. Não, bora que tá chegando a gente lá atrás. Ele tá aliviando aqui. Bom, eu dei um espaço aí. Mais, Fabinho. É. Acelera agora. O Ariel mudou. El boludo. Já rodou? Capaz, ele já rodou? Não, ele rodou. Ah. Ele rodou sozinho. Olá, José. Olá, José. Belíssima carreira. As carreteras são espetaculares.
continua aqui. Normalmente não usou o carro aí. Então, consegue abrir pra mim ou tá fazendo volta? Eu abro. Não cheguei lá. Bora. Vai lá. Assustou. Obrigado. Com feijão também, né, Risato? Oi? Assustou com feijão no meio da pista? Não, não tem nada aqui. Ô Vitor, sou eu chegando rápido em você, tá? Pô, mas o Vitor precisa dar a volta aí, gente. Não, não. Deixa ele dar a volta. Não, ele. Pode ir, já vou lá pros quintos de inferno já. O Roberto se fudeu. Não tem problema, não tem problema. Já dei volta, já. Relaxa. Ah, meu pneu já vai. Nossa, tinha um OVNI ali pra mim na. Caralho, que volta foi essa, meu? Nem eu sei como eu fiz isso. Ô, Milton. Tava eu, o Pirata e o Vitor. É, Vaco. Vaco? Nossa, que diferença, meu. É, dá muita diferença. Que dá a volta. Tava no vácuo do Pirata. Ainda baixei um pelo. Não sei como ele não te quicou ainda. Ai, caralho, eu podia ter dado mais uma volta. Eu abortei, não dá mais pneu pra volta. É, ele pode ser que ele não vai quicar. Acho que ele não vai considerar. É, pode ser. Aí eu não sei. É, ó, foi por causa da... É, tá bom, foi bom. Ótimo, tá bom. Let's play. Puta voltaça do meu tio. Oi. Vamos ver o Scheidman. Alguém tá acompanhando o Scheidman aí? Não, eu não. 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 Ah, mas se ele não parou, daí tá finish, tá ali. É, não, finish. Racing. Ele tá racing pra mim. Nossa, pra mim o Scheidman tá finish. Racing tá o Pirata Gaspar pra mim. Os dois estão pra racing pra mim. É. E o Ariel Monteiro. O Scheidman, o primeiro tempo dele foi 24-2 aqui. É vácuo, é vácuo. 24-2 é forte. É vácuo. 4-2 é o meu. É, 2-4-1 dele, o seu é 2-9-6. É vácuo. Eu virei... Ele tá com quem? 24 duro. Um vácuo, Feijão. 24 bom, duro, né? Fabinho. É. Esse aí o Pirata Gaspar, então eles devem estar fazendo vácuo, ó. Tá, não, ele tava andando na minha frente. Ih, já era, já tomou... Virou um 2-5 no setor 2. Como vocês veem isso aí? É só pôr no carro dele. Só no...
da monitor. Ah, tá. É, mas pra mim aparece no meu dashboard aqui. Ah, tá. Você tá com aquele leaderboard? Ah, é. Não, tem, sim, dashboard. Ah, tá. Eu tenho sim também, já vamos ver. Aí eu coloquei os setores aqui e quando você clica no carro, você vê o setor. Tá. Deu 17 caras, hein, meu? Caramba. É, tudo fominha, rapaz. Caralho, os caras não param de correr. Os caras correm 2 horas seguidas, né, Vitão? Por que, que eles é não mole? Correm? Uma atrás da outra, rapaz. Mata de vídeo. Ô, ó, o Maganini aqui tá aí, ó. Tomar uma água, fazer um xixi. Boa, Sergião. Boa, boa. Cadê o Lucas? Não entrou, ele não ia correr, ele falou. É. Tô treinando aqui no Logitech. E aí, conseguiu fazer 31, Lucas? Não, 34, 4. 34? 32, ah, 4. Tá. Ah, tá. Ô, aí, Victor. Tem uma missão sem, segura o feijão aí. Ô Victor, quanto é que você vai fazer a repescagem do... Ah, eu desisti, viu, porra? Acho que já foi essa porra, nem... Não, não foi, não. Não foi, vai não? Ter a segunda temporada agora. É. Ah. Vamos lá. Nem sei quando é. Também não sei. Ah, eu tento, né? Se tiver mais uma... Bom, tem mais 3 ainda. Porra. Bom, boa sorte aí, pessoal. Boa sorte, vamos lá. Você também. Vamos cuidar dessa porra. Nossa! Alguém me fechou aqui, fui eu que não sou feito, Sérgio. Eu te fechei? Fechou. Fechou e empurrei pra cima do Sérgio. Nossa, bateu em mim pra caralho. Só foi o carro que. Não, que patinou, velho. Ah, eu larguei. Eu larguei certinho, cara. Mas tem um último problema de internet. Batendo aqui toda hora na largada, você é louco. É você atrás de mim, Feijão? Matheus. Não. É o Matheus. Será que é o Parker? É. Não. É? Acho que não. Ariel foi pra Oblivion. Foi sozinho. Foi. Ele ficou batendo o Fabinho e se fudeu. Foi mesmo. Né? Fiquei só feio. Só fiquei olhando aqui, achei que fosse bater. Já foram 3, as 3 ele tomou no cu. Caralho, os 3 capulos, fizemos.
Agora é você, Feijão. Agora sou eu. Não, tô preocupado, não sei quem é os caras aí pra bater. Ah, não! Pô, que dó! Parou muito o Shion. Caraca, toda vez. Caralho, a marcha não entrou duas vezes aqui, demorou pra entrar. Ele tá do seu lado esquerdo aí, ô. Cuidado aí, Adair. Fudeu. Foi mal, família. Não, bora. Tirar o pé aqui pra não bater.
campeonatinho ia ser bacana, hein? Ele tá mostrando o carro muito mais longe, né, do que ele tá. Foi mal, Sérgio. Quer a posição aqui? Não. Ô, então, deu, hein? Pô, ele tá me mandando voltar, repórter, posição 6, caralho. Por quê? Você passou por fora. Passou por fora. Pô, desculpa aí, né?
ligado, Feijão? Eu tô ligado. Vai, Fabinho. Mano, olha isso. É um big one aí. Puta alvo, você é louco. Ô, Fabinho, você tá me escutando aí? Tô. Beleza. Ele na frente ali, Sérgio. Oi? Detalhe, detalhe? Tá, tô vendo. Valeu. Na pista de novo, pelo amor de Deus.
desistir agora, não vai marcar nada. Escuta. Oi. E o lance do vidro aí melhorou com aquela dica lá? Não. Mesma coisa. Mudou. Esse carro parece ter um gato. Motor. Curvona, né? Da 1. Aham. Na saída dela. Ainda bem que quando bate, assiste quando bate lá fora, dá pra emendar sem perder tempo. Jesus! Ele tá pegando o vácuo do cara da frente, velho. Não vai dar pra chegar. Ah, tá, é, mas agora eu também não tenho pneu, velho. Eu fui muito pra trás aquela hora lá do risato, velho. Roberto Ribeiro. Abandonou. Não, entrou nessa. Bom, galera, valeu aí. Boa noite, boa segunda bateria aí. Falou, Lucão. Falou, Lucão, boa noite. Falou, Lucão. Olha, Vitão, se tem mais um pouco de volta, você me pega, hein? É, o Nilson tá indo atrás de mim aí, ó. Meu carro não para mais na pista. Boa, boa. Desculpa, Feijão. Corrida, galera. Eu conseguia brigar com ele lá, cara. Eu tava na briga com ele. Duas vezes fui pra passar, ele me deixou lá de fora. Ele vai dar falta. Achei que tava dele. Vamos lá pra entrevista. Ah, eu fui quinto ou fui sexto? Você que... Você tá quinto.
tá dando quinto aqui. Você é quinto, ah, tá Milton. Quinto? Foi quinto, Milton. Milton e Vitor. Quinto e sexto. Eu cheguei no quinto. Pra ver se ele vai considerar o voto aí. Pegou muito quinto. Ó, vamos lá. Vai lá, pô. De qualquer jeito nós estamos, Vitão. Parte aqui. Fazer entrevista? Ó, tem, vamos lá. Ai, carai, vou quebrar minha mão. Pelo jeito, tem alguns 65% dos votos. Só que a minha não Alex, fala. Alex, abaixa aí, Alex. Mas apenas não fica cabendo, fica tranquilo. Alex. Opa, desculpa aí, pessoal. Tá falando assim, muito alto, mano. Você tá gritando aqui, velho, na sala, mano. Desculpa, velho, eu esqueci que tá aberto. Hoje você tá impossível. Fala bosta, velho. Desculpa. Não. Foi mal. Sim. Eu pensei que tava ocupado. Pedro, o que você tá falando? Fala, mano. Você tá em pista? Não, agora não. Então, eu sei que tava fechado o bagulho aqui. Tá aí. Tá tendo uma treta. Será que eu vou conseguir segunda corrida, cara? Não deu tempo entrar na primeira. Dá, se você já fica no lobby já. Eu não sei, eu tô da conta anterior, sair aí, tá bom. Não, você tem que entrar nesse que a gente tá. Agora. Então, mas eu tô. Tá. Só esperar, então. Lá. Tá bom. Eu também não tava conseguindo fazer o passo lá, a missão, cara. Se conseguir na hora, eu perdi a corrida. Agora você entra na corrida 2. É. É isso. Puta, como uma correria que eu consegui entrar, cara. Não esquerdo, mas deixa eu carregar, tá? Foda. Você quer que corra lá, filho? Você perdeu alguma posição? Você é louco? Cai lá pro fundão, ó. Duas corridas. Ah, eu só me lasquei em todas as corridas até agora. Por enquanto só teve uma boa, um P3, duas P9. Uma tava em P2, a outra tava em P3. Fiz merda. Uma você ajudou e a outra eu fiz sozinha. Agora nessa. Meu, a segunda corrida da primeira. Finalmente, o cara tava indo bem, tava lutando. O cara no miolo em bancada, o cara me deu um cutuco, eu fui pra lá de rei. Puta, fiquei louco, mano. Aí você perde um pouco de pesão, né? Ah, mano, tem que. Foda, né? Tem que continuar, mano. Sim, eu continuei, mas aí Eu tava pra trás. Lá, eu caí pra último nas três corridas, velho, até agora. É. Não deu também. Agora é só 5. Ah, agora tem 10 de novo. Agora eu vou largar com a faca nos dentes, mano. Já vou avisar, velho. O nego tá batendo em mim toda largada, mano. Agora você vai ver. É. Agora eu vou largar com a faca nos dentes, velho. Quero nem saber, mano.
um te agredir se defendendo, sabe? Isso aí. Vai pra cima, se defende e vai pra frente. Porra. É. Tá foda. Toda largada, velho. Você é louco. Não, vamos nós de novo. Puta que pariu. Hoje? Hoje eu vou falar. Nunca mais eu quero ver essa pista, pelo menos um ano. Nesse carro. O pior é isso. É pior tá correndo de automobilista 2-4 vezes. Puta quatro merda. Vezes hoje, hein? 4 corridas hoje. Hoje batemos um recorde, hein, velho. O automobilista tá melhorando, né, pô? O mais legal é as risadas, filho. O mais legal é as risadas, pô. Mas eu vou te falar, faz tempo que eu não vejo corrida com 4 negros, tipo, disputando na ponta ali. Não é? Andando na mesma batida, velho. Não, tá bacana, velho. Tirando as batidas do Sérgio, as batidas é boa. Não tem mais tempo lá de fogo. Mas você também, aquela hora lá, porra. Mas olha, essa o carro... Aquela hora lá, o carro aparecia, o bico do teu carro já pra mim, por isso que eu já puxei o Feijão. Ah, então, mas tá dando... Tá ficando esquisito mesmo. Eu joguei pra cima do Sérgio. Ai, cara, também, bora. Eu tenho que tomar cuidado, velho. Querer pegar o vácuo do Adail. Aí eu tô pegando o dele. E eu tô pegando o seu. Eu vou um pouquinho mais pra cima do pirata porque eu tô meio longe. É isso aí. Chega junto aí, Feijão. Vou deixar você ir no vácuo e depois eu vou lá. Vou para o vácuo. Devo ter ficado mais longe. Ah, agora vocês colaram muito aí. O Sérgio não quer passar o vácuo. Quer passar o subaco? Quer passar o subaco? Eu não tô fudendo os pneus dessa primeira volta. Olha lá, errou. Errei. Mas deixa eu ir que depois eu pego o vácuo. Aí agora eu vou pra sujeira. Vai, deixa eu passar ali na outra reta. Vambora. Então dá o vácuo nessa, vai. Vamos. Tomar cuidado com o espelho, eu já falei, velho. É, não pode falar esse espelho, que esse espelho engana, velho. Jogou o garfo pra fora. Deixa eu ver, foi mal. Eu tava mexendo aqui. Tava colocando o mapa? O freio, eu te esqueci. Não, no mapa fora, eu também. É, perdeu a aerodinâmica, será? Eu também bati atrás do Fabinho. É, eu tomei no cu essa, viu? Ele tá do teu lado, hein, Sérgio? Beleza. Mas não deu dano não, ainda bem. Aqui pra mim parece que não. Senhora! Não consegui dar a volta. Karma! Nossa, tá todo mundo errando, velho.
É um cansaço, bicho. É, eu também acho. Nossa, o pirata aqui tá bom, velho. Tá, meu, ele veio dividido, você viu que ele me empurrou lá pra fora também? Foi bom, perdeu. Ó, Dail, você ainda tá, ainda, ah, ainda fez a... Ó, o Ariel tá na pole, hein. Nossa, ai, não volta não, Gaspar. Ai, cara, vou passar, vou passei. Vou fechar ele pra você aqui, ó. Vai dar ruim. Ah, sai, Shaedmon. Porra, velho. Sério mesmo? Que isso, velho? Caralho, que merda foi essa, velho? Ué, você caiu, feijão, vá. Ah, mano, o Shaedmon ferrou minha volta. Tava um segundo abaixo. Ô, daí. É? Teve uma ali que eu freiei e eu de fone escutei meu pedal estralando, velho. Imagina o que, que eu freiei. Não, mas eu vou te falar, eu acho que você ia passar reto naquela curva lá, porque você entrou muito puta rápido. Puta merda, vou falar, hein, mano. Eu entro rápido mesmo. E ó, veja, veja quanto foi minha volta aí, ó. 51, minha volta não foi ruim, velho. Caralho. Eu acho que eu fui o mais forte até agora, 1,20. Não, ele tinha virado 51-0, acho que numa da, uma delas aí. Ah, é. Não, você virou 51-0, é verdade. É verdade. É verdade, você gosta. É. Mas... você piorou, foi uma bosta, porque eu tava na, na faixa de dentro lá com o maluco lá. Eu deixei, eu fechei ele pra você passar também. Ô, pirata. Aí, ô. Sim, oi. Você acerta aí com o Ariel. Deixa ele comigo. Mas... vou fazer que nem ele agora. Ah, é. Eu vou dar um bump nele aqui, um speed bump aqui. Eu tô largando em 18º, hein? Não vai pôr ré, hein, velho? Olha lá, Sérgio, last to first. Essa minha internet aqui tá me fudendo. Olha, já tem nego São Roberto Lopes. Caralho. Puta merda. Quem tá aí na contramão, né? Meu pé escapou da embreagem, mano. O boludo tá pra trás, né? Tá. É, não tá muito, mas tá. Ele vai chegar. Meu pé escapou da embreagem, velho.
Foi assim que eu bati, Feijão. Caralho, todos bateram. Eu acho que é porque fica muito perto, ele perde pressão aerodinâmica, Feijão. Todos bateram agora. Eu achei que o Tristão ia jogar hoje, pô. Tá zoado, gripe. Vixe. Só pra jogar, só. Ih, Vitão. Ah, eu fui passar o Bruno Reis, batemos e ele foi pra fora. Ah. Patinou na grama? Eu errei a entrada. Quem tá aí com você, o Ariel? Ariel. É. Ó, cuidado, não deixa a parte de dentro pra ele. Vou trazer um pouco pra você vir. Não, vai lá, vai lá, vai lá. Vou passar ele na... Ele te passou? Passou, passou. Tá indo pra cima de você. Relaxa. Aê, Ariel, vai passear na puta. Vai passear no mato. Eu que joguei ele pra fora. Ah, você deixou ele lá sabe, lá de fora, acho que ele foi sozinho, não foi? Não, ele errou. Foi só aí... sutilzinho, foi sutil. Aí ele entrou na
minha frente, ele tomou um pouquinho no para-choque. Mas foi sutil, ele já tava pendurado. Uma belíssima carreira. Puta que pariu, Roberto, não me faz dar risada, caralho. Roberto, 6 jogos ganhados. Cadê o Roberto? Eu tô aqui. Eu avisei antes da corrida que eu ia dar uma empurradinha nele. Hoje. É, mas eu não cheguei a ver aqui, cara. Eu empurrei ele. É, mas foi um sentido. Solo toque de carrera. Bueno. Tony. Bueno, José. A ver, un toque con Vechón. Una carrera de botas choques. Toque de carrera. O carro é muito igual, mano, é difícil de alcançar. Sim, é o vácuo só aqui. Te mantém perto é o vácuo. Vai tirando dois décimos, três décimos, é difícil de pegar. Tá no errado. Ah, Matheus. Ai. Tá cansando, cara. Foi, Milton. Porra do Marcelo Barros, fechou a porta e...
Aí, Roberto! Ai! Olha, olha nós misturando tinta. Ah, vou pra grama. Não, não! Puta que pariu! Que bosta! Chega, vai, vou sair fora dessa corrida que já chega pra mim. Adail, fudeu você aí? Não, João. Eu não tô aqui no palaçoca, hein? Chega. Mesma coisa que aconteceu comigo, já. É. É que por dentro ali não adianta querer ir. Se for por dentro ali, você tem que tirar o pé, não tem jeito, senão você passa reto.